uno moderno, melhor. Melhor e mais. Melhor e muito. Sim. Ok. Moradia veio. Matriz. Tudo maluco. Mata um dia. Ok. Melhor. Marco. Mobília mirabolante. Máxima megalomania. Ok. Câmera 2, ok? Ok. Ok. Misturando mendigos maltratados, menores metralhados, militares mandões, meretrizes maravilhosas. Mas, monocórdia mesmice, muitos viram, achilentos, morarão modestamente, malocas metropolitanas. Mata marreco, onde já melhorzinho. Meia-noite mima, mulherzinha mimosa. Marcheia, mata maior. Criancinha. Logo com mim, enquanto cheira, manda em boca. Mata maior. Mulherzinha. Saudade mundial. Madrugada, mato de mago, mato a seta. Okay. Mastiga, mega mó, louca, matando, malhado. Meu nome mostra tiras, macelas, misérias, assadas, mataduras, miscigenas. Mato uma leva, tiras, mascarado, malhado, batido. Ok. Valeu. Mundo moderno melhore. Melhore muito. Melhore mais. Melhore mesmo. Merecendo.